esperar. Acompanhar e sentir juntos. Fazer planos. Sonhar. E de repente o tão esperado momento se torna difícil. Quando o recém-nascido precisa ir para uma UTI neonatal, não é fácil. Em vez de pegar no colo e sentir de perto, ouvir os sons naturais do bebê, é preciso cuidar, apoiar e esperar. Durante esse período, que é tão importante, os sons do ambiente da UTI podem distrair a atenção dos pais, criar uma barreira, afastar. Como atravessar esse ruído para reconectar ao som e ao afeto que realmente importa? Através da música. Uma música única. Assim como o som do coração do bebê. Transformando uma espera difícil em uma experiência sonora de reconexão amorosa. Projeto Música do Coração. Um singelo presente aos pais dos pacientes da UTI neonatal, com um toque humanizado da equipe multidisciplinar do Hospital Santa Cruz. Hospital Santa Cruz. Especialista em você.